Muito boa noite, queridos companheiros. Muito boa noite, queridas companheiras. Muito boa noite, prezados amigos e amigas de todo o Brasil que nos acompanham no canal da Resistência. A notícia do dia hoje é o afastamento de Deltan Dallagnol da coordenação da Operação Lava Jato. Segundo informado por ele e repercutido pela grande mídia, ele estaria deixando a Operação Lava Jato em função de problemas pessoais. Na realidade, companheiros e companheiras, Dallagnol já deveria ter saído da Lava Jato há muito tempo. Dallagnol representa aquilo que de pior o sistema judicial brasileiro, que de pior ele poderia ter sido utilizado para manipular uma investigação e transformá-la num projeto perverso de poder. De poder e de dinheiro. Porque Dallagnol e seus parceiros da Lava Jato em Curitiba transformaram essa operação num grande negócio, onde através das palestras, dos cursos, dos seminários, das consultorias, encontraram uma maneira de ganhar dinheiro, de maneira no mínimo questionável. Protegido pelo manto da impunidade e pelos interesses que se dispôs a servir, todos eles com certeza contrários ao povo brasileiro e à democracia, Dallagnol virou uma espécie de um ícone de tudo aquilo que não deve ser feito. Investigações seletivas, perseguição ao presidente Lula, perseguição ao PT, privilegiou relações com delatores, com escritórios de advocacia, subordinou os interesses do Brasil aos interesses norte-americanos, vendeu interesses estratégicos do nosso país aos americanos e aos suíços, troca de dinheiro, os famosos fundos bilionários que eles pretendiam criar e administrar com a Lava Jato. Dallagnol conseguiu, ao longo de todo esse período, demonstrar de maneira inequívoca como a justiça nos tempos atuais pode ser utilizada para manipulação da democracia. Certamente, sem a participação dele e dos seus comparsas, sem o papel do juiz Sérgio Moro, sem a proteção da grande mídia, sem a seletividade com que o sistema judiciário foi utilizado, nós não estaríamos hoje vivendo a situação que nós estamos vivendo. Se Dilma, uma mulher honesta e inocente, foi afastada numa assembleia de bandidos presidida pelo Eduardo Cunha, se o Lula não pôde ser candidato, e se uma figura nefasta e perversa como Bolsonaro virou presidente da República, isso se deve e muito a este cidadão, Deltan Dallagnol, que junto com Sérgio Moro contribuíram decisivamente para desacreditar a política, para criminalizar os partidos políticos, especialmente o PT, e permitir que no ambiente de ódio e de ressentimento, Jair Bolsonaro, uma figura medíocre, ligada ao crime organizado e às milícias, alguém que sempre foi um zero à esquerda em tudo que passou na vida, virasse presidente da República. Dallagnol estimulou, numa postura que muitas vezes tentava jogar com o sentimento cristão das pessoas. Uma vez ele inventou que ia fazer jejum para contribuir com o julgamento que ocorreria no Supremo Tribunal Federal contra o Lula. É essa figura que hoje deixa a Lava Jato. É essa figura que não vai, com essa atitude, escapar de responder pelos crimes que cometeu. Já vai tarde, Dallagnol. Você já deveria ter ido há muito tempo, mas você não vai escapar de responder por todos os crimes que você cometeu.